couldn't look away. Somehow you turned my life completely upside down. And since you've been gone, there's no peace of mind. My foolish heart and healing thought I would be fine. No matter where I lay my head, another town, another bed. No matter what I do, I'm still gonna be dreaming of you. No matter who I try to love, it's always you I'm thinking of. No matter what I do, I'm still gonna be dreaming of you. Your silhouette dancing on the wall. I try to close my eyes, but then I hear you call. Yeah, your perfume that I still can sense. But every time I think these scars about to mend. No matter where I lay my head, another town, another bed. No matter what I do, I'm still gonna be dreaming of you. No matter who I try to love, it's always you I'm thinking of. No matter what I do, I'm still gonna be dreaming of you. No matter who I try to love, it's always you. Bom dia, minha gente. Começando mais um vlog pra vocês. Tava ali ajeitando a casa, quer dizer, o esposo foi ajeitando a casa, eu fui estendendo roupa. De manhã eu fui pra academia, quando eu voltei, gente, tinha um monte de coisa pra fazer em questão de trabalho. Aí eu tava resolvendo essas coisas e o esposo foi adiantando o lado da casa, né? Agora, gente, já vou começar a preparar o meu almoço. E uma das coisas que vocês me pediram lá no Instagram, mas foi muita gente que pediu, era mostrar como que eu faço meu feijão, quando eu faço meu feijãozinho inteiro. Como que eu deixo o caldo grossinho, como que eu preparo. E aí eu vou mostrar pra vocês. Eu vou preparar o almoço agora. Já tá aqui o feijão descongelando. Senhor esposo tá descascando o alho para a senhora Fran. Olá, senhor esposo. Bom dia, pessoal. E aí, a Maria tá lá na mesa fazendo tarefa. Dá um oi, pessoal, aqui, Maria. Só a mãozinha. E tirei um franguinho aqui também. Vou fazer franguinho desfiado, que as meninas gostam bastante. Vou fazer uma beterraba. Enfim, almocinho completo. Só o arroz que tá pronto. O resto eu vou ter que fazer de tudo. E aí eu vou gravar o dia de hoje pra vocês. Espero que vocês gostem de acompanhar, tá bom? Então já vai deixando o joia e simbora pra mais um dia aqui com a gente. I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you. You're standing by that window, playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you.
Gente, eu ia fazer o frango desfiado, mas eu resolvi fazer esquinha de frango, sabe? Piquei como se fosse cubinhos maiores e aí eu faço esquinha. Então eu coloquei aqui um pouquinho de óleo pra aquecer. Aí nesse óleo, gente, a gente vai refogar alho. Então eu vou colocar uns 3 dentinhos de alho triturado. E vou colocar também cebola, gente. Cebola triturada também, ó. Tabletinho de caldo de galinha pra fazer o franguinho. Eu sempre gosto de colocar. Vou deixar dar uma douradinha aqui nessa cebola, nesse alho, gente. E já vou fazer a minha beterraba. A beterraba eu gosto de fazer na pressão, gente, pra ela ser mais rápida de cozinhar e ficar bem gostosa. Então eu coloquei aqui uma panela de pressão. Vou colocar também um pouquinho de óleo pra gente dourar um pouquinho de alho. Mesma coisa, cerca de uns 3 dentinhos de alho pra dourar. E aí vou colocar também o restinho da cebola que eu triturei pro frango. Deixei um pouquinho aqui, ó, pra usar pra beterraba. Aí vou deixar o alho e a cebola dourar aqui um pouquinho também, tá? Ó, gente, começou a dourar o meu alho e a cebola, tá vendo? Agora eu vou colocar aqui a beterraba picadinha. Vou colocar um pouquinho de sal. E aí eu vou deixar essa beterraba refogar um pouquinho aqui nesse alho e na cebola. Logo já vou cobrir com água fervendo e deixo cozinhar por 15 minutos na pressão, tá? Assim que eu gosto de fazer a beterraba aqui em casa, gente. E aqui o franguinho, ó, já tá no ponto de colocar. Já começou a agarrar aqui, ó, o alho e a cebola. Vou colocar o frango aqui também. Aí eu tenho. Olha só, gente, vou temperar o meu frango. Então eu tempero com sal, páprica doce, vou colocar um pouquinho também, temperinho de salsa, cebola e alho desidratado. E aí, gente, eu vou deixar esse frango refogando, tá? Não vou colocar água nele, não. Deixa ele aqui, eu vou tampar ele, vou deixar ele refogando aqui, ó. E aí depois eu vou pingando água, sentindo a necessidade que ele for precisando pra cozinhar, tá bom? Então aqui, ó, vou só tampar e deixar ele cozinhar com o próprio calor e a aguinha que vai soltando do frango. A beterraba, gente, já deu uma refogadinha, tá vendo? Aí nessa hora eu vou colocar água quente. Pronto. Até cobrir ela assim, tá vendo? Coloco na pressão. Fez o barulhinho de pressão, 15 minutinhos, tá pronta a beterraba, gente. Assim que eu faço aqui em casa. Agora vamos pra ele, né, gente? O nosso feijão, que foi o que vocês me pediram demais lá no Instagram. Porque domingo eu fiz um feijãozinho gordinho. Até gravei vlog pra vocês. Mas lá no Instagram teve muita gente pedindo pra mostrar como que eu faço. Então, primeira coisa pro seu feijão ficar gostoso. Tem que usar gordura de porco, gente. É outro sabor, tá? Então, vou colocar aqui um pouquinho de banha. A gente compra assim, gente, no açougue, ó. Tá? Que é gordura de porco. O sabor da comida é outro, viu? Aí, vou colocar aqui. Eu vou fazer uma quantidade grande de feijão. Então, eu coloco uma colher de sopa de banha, viu? Ó. E aí, eu vou colocar aqui já pra dourar, pra fritar, no caso, nessa banha. Um pouquinho de calabresa picada. É pouquinho, gente. É só pra dar uma saborizada no feijão, tá? Aí eu vou deixar essa calabresa fritar bastante pra ela liberar todo o sabor dela na gordura. E aí passar pro nosso feijão, tá? Então deixa ela fritando aqui, ó. Calabresa fritou bastante. Agora a gente vai vir com o alho, tá? Eu vou colocar aqui, ó, uns 5 dentes de alho triturado. Bastante alho, tá, gente? Eu gosto de alho. Aqui em Minas, uma coisa que a gente não economiza na comida é o alho. A gente não usa outro tipo de tempero, mas o alhinho é essencial. Então, bastante alho. Deixa dar uma douradinha nesse alho. O feijão, para ele pegar bem o sabor do alho, a gente tem que deixar o alho ficar bem douradinho, sabe? Ó, a beterraba começou a pegar pressão, vou marcar 15 minutos.
Ó, alho bem fritadinho. Ó, tá fritando tudo. Agora a gente vai colocar o feijão. O feijão que eu uso é o feijão vermelho, tá? Mas pode ser com qualquer outro feijão, porque ultimamente eu tô gostando muito de usar o vermelho. Tá vendo que o meu alho ficou bem douradinho, bem fritinho, gente? Agora nós vamos colocar o feijão cozido, ó. Eu congelo o feijão sem tempero, né? E aí refogo ele pra temperar, ó. Aí eu já faço uma quantidade grande, porque dá para uns 2 dias mais ou menos, tá bom? Aí aqui eu já vou colocar o sal no nosso feijão. E venho com água quente. O segredo também é colocar água quente, tá? Não colocar água fria. Porque, gente, não sei, o sabor fica diferente, viu? Vou mexer aqui, agora a gente vai deixar, gente, esse feijão ferver até ele engrossar o caldinho. Então, assim, não tem segredo, viu? Ó, deixa ele ferver bastante e aí o feijãozinho vai tá pronto. Gente, esse feijãozinho, menina, precisa de mais nada. Só ele já é delicioso demais da conta, ó. Vamos tampar o bichinho e deixa ferver. Olha só, gente, o franguinho eu não coloquei água hora nenhuma. E ele ainda tá soltando água, tá vendo? Aí vira e mexe, eu venho aqui, dou uma mexidinha nele. Mas vou deixando ele cozinhar assim, ó, sozinho, tá? Sem precisar de botar água, sem nada. Fica um franguinho suculento, gostoso, ó. Aí de vez em quando eu mexo, volto a tampa e deixo cozinhar. Mexo, volto a tampa, deixo cozinhar, até ficar tudo pronto. Gente, feijãozinho quase pronto, ó. Aí eu deixo com o caldinho mais assim, ó, mais caldudo, digamos assim, porque as crianças gostam do caldo do feijão, tá? Mas aí se você quiser ele mais grosso, você vai deixando ele ferver, até ficar bem grossinho. Mas pra mim, gente, isso aqui, ó, já tá perfeito nessa textura aqui, tá bom, ó? E eu já experimentei, gente, que feijão. Que feijão, não tem lógica o tanto que fica bom. Vou desligar aqui. O meu franguinho já tá quase pronto, acabando de secar a aguinha. Ó, já coloquei o arroz pra aquecer. E a beterraba, já saiu a pressão. Deixei sair a pressão aqui. Vou destampar. Ó, gente, tá prontinho. A água seca. Ó, a aguinha seca. Fica só um pouquinho aqui de aguinha. Mas a Maria ama esse caldinho com arroz. E tá pronta, fica bem cozidinha, gente, ó. Fica perfeito e rapidinho fica pronto, viu? E fica temperadinha, né? Eu amo. A Maria, na escola dela, quando tem beterraba, ela não come, porque eles servem a beterraba fria, como salada. E ela já acostumou assim, ó, com beterraba quentinha e temperadinha. Gente, já já o almoço tá pronto. Já vou colocar a mesa enquanto o arroz vai aquecendo e a carninha chega no ponto. Vou picar um alface e tá pronto o nosso almoço. So you're the fire, you're the flare, you're the song inside my head. And I will taste every note, feel so good when you're in my head. And you're the fire, you're the flare, you're the song inside my head. And I will taste every note, feel so when you're in my head. And it's the road I figured, and the curse I've been living, the flag I'm given, a signal. Pick me up, pick me up again. Come on, pick me up now.
song inside my head, and I will taste every note. Feels so good when you're in my head. You were the type that eclipsed the room. I was the one who arrived too soon. But no one would ever bet against us if they saw us exchanging glances. I was too busy to fall in love. You were too busy to break my heart. Nobody else was there to stop us. Nobody else was there to warn us. Now we go on and on with this poor love song we've been working on far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? On and on like a marathon, we keep running from fighting for something. Something to remind us that we're better than this poor love song. Too busy watching the TV screen. Now we're just betting on broken dreams. Nobody's gonna come and save us. We cashed in too many empty favors, yeah. Now we go on and on with this poor love song we've been working on far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? On and on like a marathon, we keep running from fighting for something. Something to remind us that we're better than this poor love song. Not even if I tried, 'cause every day I'm with you, I'm flying low.
Prontinho, gente. Cozinha toda em paz. Lavei toda a loucinha. Limpei a cuba. E olha o brilho que fica, gente, por conta da misturinha caseira. Pra mim, gente, não tem sensação melhor do que cozinha pós-almoço assim, organizadinha. É bom demais, né? A louça eu vou deixar escorrendo, que aí depois a Dacinha guarda, como vocês já sabem, né? Mas tá tudo organizado por aqui, graças a Deus, gente. Aí aqui, ó. Daí aqui a mesa também já tá limpinha. Aí varri o chão, tirei toda, né, a migalhinha do almoço que fica. Tá tudo limpinho aqui também, gente. E a cozinha. Essa sensação aqui de cozinha limpa, pra mim, é sem preço, gente. Agora eu vou trabalhar um pouquinho no computador, né? Mas com a cozinha assim, ó, prontinha, pra depois preparar o lanche da tarde pra criançada, né? E pra família toda, no caso, né, gente? Mas, ó, tudo limpinho. Bom, minha gente, já temos uma noite por aqui. Eu não gravei mais nada no período da tarde, que realmente não teve o que gravar, gente. Eu fiquei só no computador, fiquei editando vídeo, fazendo capa, respondendo e-mail, organizando a minha agenda. Eu tenho bastante publicidade pra gravar essa semana, e aí eu tenho que organizar tudo direitinho. Louvado seja Deus, né, gente, que cada dia mais empresas têm chegado, né, até a gente aqui, pra gente fazer trabalho. Então isso é muito importante, né, a gente ver que, graças a Deus, as empresas confiam no nosso trabalho, gostam do nosso trabalho, né? Então eu fico muito feliz por isso. Só que com isso também vem muito trabalho. A gente tem que organizar direitinho, né? Porque tem que mandar pra aprovação, tudo direitinho, tem que seguir um roteiro. Então eu tenho que me organizar toda pra me conseguir cumprir a agenda direitinho das empresas que chegam até mim, né? Então hoje eu fiquei por conta de fazer essas partes burocráticas, digamos assim. Então eu fiquei a tarde toda no computador. Quando eu acabei, a Maria já tava chegando da escola, já era hora de preparar o lanche, né? Dar banho nelas. Hoje foi dia de lavar os cabelos, porque amanhã é dia do cabelo maluco na escola da Radassa, e quinta é dia do cabelo maluco da Maria, né? Como a Radassa tudo de manhã, então bem cedinho eu já tinha que ter pensado no penteado, tudo. Então já lavei o cabelo dela, deixei ele limpinho pra amanhã de manhã a gente poder fazer o penteado. Eu tô com dois penteados assim em mente pra fazer, vamos ver se vai dar certo. Aí eu vou gravar pra vocês o vlog e aí eu mostro pra vocês, tá? Mas aí agora, gente, eu coloquei as crianças pra escovar os dentes. Ainda são, deixa eu ver que horas são agora. São 15 pras 10, o horário que nós vamos deitar. Crianças estão escovando os dentes, eu também vou escovar o meu. Mas antes, eu vim aqui tomar o meu colágeno de todos os dias. E duas seguidoras me perguntou por que que eu tomo colágeno de manhã e de noite. Gente, de manhã eu não tomo colágeno, tá? De manhã eu tomo Lipoturbo, que é esse aqui, ó. Que é um suplemento pra ajudar a emagrecer, tá? E também pra ajudar no controle da ansiedade. Ele dá mais disposição. Ele acelera o metabolismo, então ele me ajuda em tudo. Como eu faço treino pesado e tudo, ele me dá mais disposição, sabe? E também ele tira essa questão da ansiedade. Eu sou uma pessoa muito ansiosa e ele diminui a minha ansiedade, tá? Então não é colágeno que eu tomo pela manhã. Eu tomo colágeno só de manhã, tá? E o colágeno eu já tomo há muito tempo. Eu comecei a tomar quando eu dei Covid, né? Porque eu tive perca de cabelo, tive queda de cabelo, né? Minhas unhas também ficaram muito fracas e por isso eu comecei tomar o colágeno. Só que a gente sabe que depois que a gente passa dos 30, a gente tem que fazer suplementação com o colágeno, porque o nosso corpo tende a perder muitas vitaminas, né? E com isso, o nosso cabelo tende a ficar fraco, a nossa unha, a nossa pele começa a ficar mais ressecada, com isso vem aparecendo mais linha de expressão, você fica mais flácida, enfim, tem todos esses porém depois que a gente passa dos 30, né? Então eu tomo colágeno todos os dias como uma prevenção e também um autocuidado, tá? E ele me ajuda demais, gente. Eu conheci o colágeno procurando uma solução, porque, né, o meu cabelo teve uma queda muito grande, principalmente na parte da frente. Agora ele tá bem belo assim, que eu tava deitada, mas principalmente na frente, sabe, gente? Teve uma queda muito grande, minha unha ficou muito fraca. E aí eu fui procurar uma solução pra isso, foi quando eu encontrei o colágeno. E depois que eu tomei ele, eu vi grande diferença no meu corpo. Desde então, eu não parei de tomar. E ele é um suplemento, ele não é um remédio. Então ele não tem contraindicação. E o meu é o Dream Colágeno, que é um colágeno hidrolisado. Então além dele ter o colágeno, ele tem vitaminas, minerais, pra repor tudo aquilo que o corpo feminino tende a perder. Então ele é um suplemento feminino, tá? Então eu tomo duas cápsulas à noite antes de dormir, todos os dias. Então de manhã é um suplemento, à noite é outro, tá? Eu vou deixar linkado no primeiro comentário, caso alguém queira comprar. Ele tem ácido hialurônico também, que ajuda em vários aspectos da pele, né? Eu faço skincare, gente, que cuida da pele por fora,
mas o colágeno, ele cuida por dentro. Então, ele é como se fosse uma cápsula da beleza. Ele vai te ajudar na pele, no cabelo, na unha, né? No teu corpo e muito mais. Se você tiver estria escura e tomar o colágeno, vai clareando, tá? Então, assim, ele tem vários benefícios, gente. E aí, eu tomo sempre, viu? Então, vou tomar aqui, ó. Enquanto as crianças estão usando o banheiro, vou tomar o meu colágeno. E o meu comprimidinho da fibromialgia. Pronto, gente. Agora é só escovar os dentes. Eu já fiz o skincare depois do banho. Eu tomei outro banho, né? E aí já fiz o meu skincare. Agora eu tô pronta pra dormir. Confesso que eu tô bem cansada. E hoje tá muito calor, gente. Mas muito calor mesmo. Tá com previsão de chuva pra amanhã. Tô orando a Deus que chova. Estamos precisando dessa chuvinha. E hoje tá muito abafado mesmo. E aí, quando é, tá, é... Eu sou assim, gente, por conta da fibromialgia, se tiver muito frio, eu sinto mais dor. Se tiver muito quente, eu sinto mais dor. É muito estranho, né? Então hoje minhas pernas estão doendo assim, ó, extremamente doendo mesmo. De tarde eu até coloquei elas pra cima, porque elas dói, gente, dói lá dentro, sabe? Lateja. Só quem tem fibromialgia sabe como é que é. É uma dor que queima e lateja, né? Aí tá doendo bem a perna hoje, gente. Mas é isso. Então eu vou dormir. Vim aqui pra finalizar o vlog, né? Vocês passaram aí um pouquinho do horário do almoço comigo, né? Mas eu espero que vocês tenham gostado de ter passado mais um vlog comigo. Que Deus possa continuar abençoando a tua casa, o teu lar. É muito bom ter vocês comigo aqui me fazendo companhia, tá bom? E a gente se vê no próximo vídeo. E outra coisa, na segunda-feira... Não, na terça-feira, né? Hoje é terça, o dia que eu tô gravando. Eu não consegui postar vídeo. E muita gente foi lá no Instagram perguntar, Fran, por que você não postou vídeo? Por que não teve vídeo? Gente, eu sempre aviso aqui no YouTube quando não vai ter vídeo. Mas se eu não conseguir postar vídeo, é porque algo aconteceu na minha rotina e eu não consegui editar o vídeo. O que aconteceu foi que ontem, segunda-feira, eu recebi a minha sogra aqui em casa. Minha sogra, minha cunhada. Foi dia de faxina, então de manhã eu fiquei na faxina. Aí eu terminei a faxina, fui lidar com o almoço, coloquei as crianças pra escola. E aí minha sogra me ligou, que ela tava aqui no centro, falou que ia dar uma passadinha aqui em casa. Aí eu preparei um bolo, né, preparei um bolo, um café da tarde, já fiquei esperando elas com a mesa pronta pra gente tomar um cafezinho. E aí minha mãe subiu pra cá, a gente ficou conversando, minha sogra foi embora já à noite. Quando minha sogra foi embora, eu já tava super cansada das coisas que eu tinha feito no dia. Aí eu até comecei a editar o vídeo, gente, mas eu não consegui finalizar, eu estava extremamente cansada. E aí eu dei prioridade pro meu descanso, porque senão no outro dia eu não ia conseguir trabalhar, eu não ia conseguir fazer minhas coisas. Porque editar um vídeo demora. Às vezes eu fico de 3 a 4 horas editando um vídeo, porque o vídeo é grande, é a gente colocar a música, fazer os cortes bonitinho pro vídeo ficar bem bonito pra vocês. E ainda tinha mais coisa pra fazer, né? Então, eu ainda tinha roupa pra estender, eu tinha que ajudar a Radassa a acabar com a tarefinha e tudo mais. A loja também, a gente tinha, né, o esposo ficou me ajudando na loja. Então, assim, quando eu não postar o vídeo, pode ter certeza, gente, porque minha rotina saiu fora do comum e eu não consegui editar, porque eu faço de tudo pra termos os vídeos de segunda a sexta. É só se acontecer um imprevisto mesmo, tá? E aí foi isso que aconteceu, tá bom? Mas é isso, gente. Vou ali, então, fazer minhas princesas dormir, ler história, orar com elas e finalizar mais um dia na graça de Deus, tá bom? A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo, amo vocês e até a próxima. Tchau!